Beleza, vou pegar recurso aqui, pegar material. Será que eu consigo solar esse morcego aqui? Vou tentar aqui. Tá, eu consegui, solei ele. Tem esse slime vermelho, será que eu consigo solar ele também? Tem um goblin aqui. Eu acho que eu vou fazer a minha casa aqui desse lado, cara. Deixa eu só ver aqui. Eu vou fazer uma picareta. E vou fazer um machado. Ok. Ok. Deixa eu ver se eu consigo matar esse slime vermelho aqui. Árvore, madeira, aliás. Madeira. Deixa eu pegar pedra também, né? Bastante, né? Tem uns slime verde aqui. Deixa eu ver aqui. Dá pra fazer a. Tá. Dá pra fazer a fornalha e a. Vou fazer o seguinte: eu vou limpar esse campo aqui. Eu vou fazer aqui. Lado aqui. Tem um goblin bem ali, ó. Tomar cuidado com aquele goblin ali. Deixa eu me curar aqui. Aí, tá bom. Tá bom, vamos.
vou morrer. Morri. Maravilha. Ainda bem que foi bem do ladinho aqui, então. Vamos voltar lá. Ali, ó. Beleza, deixa eu tirar aqui, tudo tá... Tô quase terminando de limpar tudo aqui. Tirar só esse aqui agora. Tá bom. Finalizar aqui. Tirar essas. Tá. Beleza. Então. Fazer a bancada. E a fornalha. Certo. Ok. Então vamos lá. A fornalha a gente coloca aqui. Isso aqui a gente coloca aqui. Vou colocar a fornalha aqui no cantinho. Será que eu coloco? Vou colocar aqui no cantinho a fornalha. Pronto. E a bancada eu já vou colocar tipo desse lado aqui, ó. Vou colocar mais encostado aqui assim, ó. Só pra cá. Pronto. Beleza? Então vamos ver o que eu faço na fornalha. Isso aqui é carvão. Isso aqui é copebar. É. Beleza, é um material que eu vou precisar, né? De muita coisa aqui pra fazer. Chão de pedra. Eu vou. Essa casa aqui eu vou fazer de pedra. Não vou fazer de madeira, não. Como eu tava fazendo no outro mundo, né? Então vamos ver. Stone floor. Stone floor. Pilar. E vamos usar. Vamos no domingo. É, domingo. Vamos lá, vou curtir um pouquinho esse joguinho aqui. Bem relax. Tô fazendo sem Facebook, porque tem muita informação, muito detalhezinho. Olha o Snow aí, bora, mano, bora. Bora jogar. Eu vou sair desse mundo aqui. Fazer o multiplayer aí. Multiplayer, eu vou com esse. Ah, dá pra entrar no multiplayer com o mundo que eu tava jogando? Será? Deixa eu ver. Dá pra. Ah, então dá, então bora, mano. Só vamos. Que a gente começa do zero. Join game, host in play. Vou dar o host. Vou fazer um host aqui, hein. É, random game. Show. Renomear o código aqui. Vou colocar o código aqui. Não dá pra mudar o código, não? Não dá pra mudar o código. Não dá, não. É isso. Então o código é esse aí, André. Pega aí e entra. Olha, anota aí, ó. TU. Eu acho que é H aqui. TU. Se não for H, é M. Ou é H ou é M. TU. Quer ver? Eu vou deixar no chat aqui pra... Pra tu, ó, TU MM
MU. Se não for MH, tu testa aí. E a porta? A porta ali tem um número na porta, né? Que é 8100. Então vou colocar a porta também aqui para tu 8100. Vê se tu consegue entrar. Tô abrindo o mundo aqui. Eu não sei se é MM ou se é HH. Tu vê aí. Faz o teste aí pra ver qual que é. Essa letra aqui é meio esquisita. Vamos testar aí. Tem que descobrir como é que equipa os itens, as armaduras, né? Porque eu dei uma pesquisada leve no YouTube e o cara colocou de boa. O cara pegou assim o item, pá, arrastou e colocou. E ontem eu fiquei tentando um milhão de vezes e não consegui. Então não sei que porra que é essa, né? Então vamos lá, eu tava fazendo o quê? Eu vou começar a fazer um chão, né? Começar a fazer um chão de. Como é que chama? Ou será que eu faço muro? Acho que eu vou fazer muro. Acho que eu vou fazer muro. Opa! Tem alguém no mundo, ó. Tô vendo um bonequinho lá embaixo. Tu consegue vir também, Snolly? Quiser vir aqui, ó. Eu vou montar a casa aqui. Quiser vir aqui. Cadê? Vamos lá, eu vou construir aqui chão de pedra. Stone floor. Fazer 10. Seria bom fazer muro também, na verdade, além do chão, mas enfim. Vai ter que fazer muito aqui, hein? Acho que só 10 não vai dar, não. Tem que fazer uma porrada aqui, não vai ser só 10. Deixa eu ver o que mais que eu tenho que fazer. Tem que fazer essa mesa de química aqui, ó. Tem que ter madeira, geleia amarela, geleia vermelha, geleia. Tem que fazer espada na real, né? Deixa eu fazer espada aqui. Aqui, ó, fazer essa espada aqui. Aí, o que mais que eu posso fazer aqui? Fazer o chão de madeira, porta de madeira, cadeira de madeira. Dá pra fazer mesa de madeira, isso. Fazer um desse aqui, ó. Golden Crude Stack. Vou colocar isso aqui, ó. Aí dá pra guardar coisa aqui dentro. Show de bola. Vamos lá, deixa eu ver se eu encontro esse slime aqui. Ué, tira o slime aqui. Ele sumiu. Nossa, demorou pra renderizar ele. Carburador. Carburador. Belo nome, cara. É certinho, carburador. O cara é azul, mano. O
cara é azul. O cara é azul, mano. Ué, como é que tu pula? Ué, como é que tu pula? Ué, como é que pula? Conta aí pra mim. Louco. Espaço? O meu espaço não funciona? Ah, agora tá funcionando. Pô, falta que não dá pra mapear, né? Que aí eu tirava do espaço, ó, que merda. É, mas pra que que eu posso pular se eu não consigo atravessar as paradas pulando? Faz sentido. Pra que eu posso pular? Entendi. Pô, tinha um slime aqui. Eu ia pegar ele pra pegar material pra construir a... A mesa de química? Desviados projéteis. Ah, agora eu entendi. Agora eu aqui. Então é isso. Já tem aí a falha e a mesa de madeira. Se quiser ir fazer umas coisas aí, alguma coisa. Entendeu? Tem que pegar material, né? Tô pegando aqui. Esse mundo aqui é um mundo livre, então os biomas estão tudo abertos. Diferente do tudo que eu tava jogando na live ontem, era o bioma fechado. Aí o bioma fechado... era modo aventura, né? Modo aventura, os biomas são tudo fechados. Matei ele pulando. Nossa, matei ele com... Em vez de usar a espada, matei ele com... O machado, mano. Eu tô indo atrás do slime, cara. Eu preciso de slime. Tem um slime aqui, ó. Bora pegar esse slime aqui. Correu. Deixa eu me curar aqui. Acabou. Comi tudo. Tá lagando o livro azul? Não, olha. Opa. Preciso de slime, né? Não tô achando os slime, não. Tô achando muito goblin, mas pouco slime. Será que nesse bioma só tem esses goblins de nível, ué? Meio sem graça, né? Vou fazer umas pontes aqui pra gente... Atravessar aqui. Tô com a impressão que tá dando uma lagadinha, não sei se... Agora o farm ficou bom, né? Mas aí. Olha aí o slime verde. Vermelho, aliás. Boa.
Tem uns itens que tu constrói que aumenta a velocidade de movimento. Até, garoto. Eu fiz os itens outros pra conseguir equipar. Aí. Pedra no meio do caminho, cara. Ali já tá a bioma da neve ali, ó, tá vendo? Tá ligado? Ah, tá lagado, mas não atrapalha muito. Sim. Ó, dá pra gente explorar a bioma da neve agora. Não tá bloqueado não. Que antes ficar bloqueado, né? Ó, ó lá. Eita! Eita, eu tô mudando do frio, maluco. Tá de sacanagem. Eu tô mudando do frio aqui nesse bioma. Caraca. Eu tô mudando do frio, é mole. Acho que tem que ter algum item especial por aqui, né? Porra. Tô animado já por andar aqui no bioma. Não posso. Senão eu morro de frio, congelado. Vamos lá então, por favor. A gente vai construir alguma coisa. Pele? Ah, agora eu não lembro. Eu sei que dá pra construir pele. Tem um item que você faz lá que você consegue construir pele. Com pena de planta, parece uma parada assim. Você tem que construir um item lá. Agora é foda, toda vez que anoitece, mano, um monte de goblin. Nós precisamos de pele. A gente vai dar um jeito, relaxa. Eita, tem um goblin aqui. Se ele vir pra cima, vai tomar. Vem pra cima. Bora, pô. Olha, tem slime aqui, ó. Tava procurando. Pô, bota, eu tô um pouco perdido. Vou tentar pegar esse slime. Aê, peguei o slime. Deixa eu pegar mais um aqui. Aê. E a gente tá pro lado errado, hein? Nossa, a gente tá totalmente contra a mão, velho. Meu Deus. Vai demorar um ano pra gente voltar pro... Bom, deixa eu ver se eu consigo por aqui. Só segue, é? Então bora. Tô sem coisa pra curar. Tô sem coisa pra curar. Chegamos. Chegamos aqui no acampamento. Tem um item aqui, ó. Cadê o item?
O item não tá aparecendo aqui, ó. O item não tá aparecendo aqui. Tem que desbloquear ainda o item. Não tá aparecendo aqui. É um item pra você fazer pele. Ih, travou. Ih, ah não, voltou. Tem invasão de bicho? Pode ser. Pode... Nossa, meu jogo tá travando. Tá dando uma lagadinha. Deixa eu ver aqui. Tu liberou pro... Tem um nome, tem um item. Deixa eu mandar um aqui pra tu ver. É alguma coisa assim. Barra, não dá pra fazer barra. Nossa, eu matei um slime vermelho e ele não dropou geleia vermelha. Tu tem geleia vermelha aí? Sim, a gente vai tentar deixar a base forte. Aí, peguei geleia, peguei geleia. Nossa, meu jogo tá dando uma travadinha, hein? Acho que talvez seria bom tu ter pegado o roxo, hein? Aí, vou fazer a mesa de química. Aí, mesa de química. Nessa mesa de química aqui a gente vai poder fazer umas coisas interessantes. Eu vou colocar a mesa de química aqui atrás. O que que tu fez? Hã? Tá avançado? Claro que não tá, a gente tá aprendendo, pô. Fazer outro mundo? Ué, que diferença vai fazer a gente fazer outro mundo? A gente tá aprendendo tudo ainda. Não entendi, não. Olha, dá pra fazer poção de cura, doido. Olha só. Ah, contigo de host? Mas, sei, tu que sabe. Quer fazer? Porque aqui, querendo ou não, a gente já fez umas coisinhas aqui, ó. A gente fez. Coisa de alquimia aqui, ó. A gente fez umas coisinhas aqui já. Eita, que é isso aqui que tu fez? Eita, como é que tu fez isso aqui? Olha! Como é que tu criou isso aqui? Caraca, tem até espada aqui pra fazer, ó. Espada de ferro. Elmo de ferro, olha que da hora. Armadura de ferro. Ah, da hora. Mas eu não tô com nenhum minério. Eu não tô com nenhum minério, não. O que eu consigo fazer aqui é... Ah não, agora eu tô sim. Agora eu tô sim.
Tá, tu que sabe. É, mas aí a gente vai ter que começar tudo de novo, né? Esse que é a parte ruim. Acho que é melhor a gente ficar por aqui mesmo. Não tá travando tanto, entendeu? Mas tá travando muito pra tu? Se tiver travando muito pra tu, a gente vai então. Carvão? Carvão eu tenho aqui. Carvão eu tenho aqui. Deixa eu ver aqui onde é que tem carvão. Espera aí. Tá aqui, ó. Tenho 6 carvão. Eita, tem um goblin aqui. Corre, corre, corre. Ah, mano. É só anoitecer que enche de goblin aqui? Que porcaria, hein? Que porcaria, meu. Cadê? Ah, o machado tá falando? Olha, machado de cobre ele fez, caramba. Agora eu tenho um machado. Qual a diferença? Ele acha que ele dá mais dano, né? É, ele dá mais dano. Dá mais dano. Só tinha 4. Que foi que você falou? Se pegar muito cobre, dá pra tentar fazer picareta e pegar minério. Aí pega minério melhor. Eu acho que azul é ferro. O azul não dá pra pegar. Eu já tentei pegar o azul, não dá. Eita, deu uma lagada aqui. Deu uma lagada aqui braba. Vou guardar uns trecos aqui. Deixa eu ver. Essas sementes aqui eu vou guardar. Não sei o que é o quê.
Essas sementes aqui, pô, que tu guardou aqui no baú, dá pra plantar. Não sei se tu sabe, mas. Dá pra plantar essas sementes aqui. Isso aqui não sei pra que serve também, vou guardar por enquanto. Isso aqui é osso. Osso dá pra fazer um. Dá pra fazer a mesa de osso. Essa fibra de planta dá pra fazer. É roupa, parece. É roupa é papel, uma parada assim. Só que tem que liberar um item ainda que eu não liberei. Tá ligado? Conseguiu pegar ferro? Tem que explorar. Ó, tem carvão aqui, mas tem um goblin ali perto do carvão. Aqui tem um slime. Deixa eu ver se eu pego esse slime aqui. Descobri agora. Pra não tomar dano é só bater pulando, né? Pegando cobre antes, beleza. Pegar aqui, tem cobre aqui. Olha quanto carvão que tem aqui desse lado. Nossa. Carvão aqui, ó. Ajuda aí, o que que tem aí? Vamos ao ataque. E morreu. Dá pra pegar a carne dele, ó. Pega a carne dele. Peguei foi a fogueira dele. Acabei pegando a fogueira do. Pegar esses carvão aqui, tá cheio de carvão aqui, ó. É, dá pra fazer ferramenta melhor agora, Banzai. O Snoll ele tá catando bastante cobre. Beleza, peguei bastante cobre já. Acho que eu vou formar aqueles slime vermelho porque tenho certeza que vai ter coisa pra fazer que vai pedir slime vermelho de material, né? Mas tem um goblin bem aqui pertinho, ó. Ué, cadê eles? Estavam aqui? Sumiram. Tá bom, né? Tem dois morcegos aqui, ó. Tem muita obstrução, velho. No caminho, você tem que ficar atirando tudo, toda hora. Ai,
fazer. Dá pra pescar, pô. Só que tem que fazer a vara de pesca lá depois. Cara, acho que eu coletei bastante coisa aqui já, viu? Eu acho que eu coletei bastante. Cadê? Onde é que tu tá? Tu sumiu. Acho que eu vou voltar ali pra base. Já vai. Ah não, esse PQ ainda vai demorar pra anoitecer. Ah não, tá começando já, ó. Já ficou de tarde já. Tá aqui, voltei. Vamos lá. Vou fazer um muro de pedra aqui rapidinho. Ih, não dá pra fazer muro de pedra. Caraca, não tem um pedra suficiente? Como assim? Nossa senhora. Não tem um pedra. Ah, dá pra fazer uma porta de pedra. Vou fazer uma porta de pedra. Aí. Nossa, tem que farmar pedra, mano. Como é que eu tô sem pedra? Esse tempo todinho farmando. Lagadinha. Beleza. Pegando as pedras aqui, né? Ó, como eu tô. Eu tô dando rush no jogo. As áreas às vezes elas dão um lagzinho pra carregar, ó. Será que tem caverna? Tem, pô. Tem sim, só que a gente tem que achar a caverna ainda. A gente não achou. Caiu? Acho que pra tu entrar é só tu colocar de novo o código lá. Entendeu? Tu lembra o código? Olha que legal. Fazer uma porta diferente aqui, ó. Vou fazer. Que da hora. Tem que ter um portão. Tem que ter dois portões de madeira. Vou fazer. Que da hora. Ah, eu tô com a fogueira, né? Eu vou colocar essa fogueira aqui perto da fornalha. Porque tava meio escuro aqui. Eu tinha achado meio escuro. Acho que eu vou colocar aqui, ó. Aí. Fazer dois portões de madeira. Cadê o portão de madeira? Fazer dois. Um, dois. O que foi? Joga aí que eu pego. Então me dá. Show de bola. Vou fazer um portão aqui muito top, ó. Caraca, fiz um portão muito louco. Eu vou colocar ele aqui, ó. Aqui vai ser tipo a entrada principal. Olha. Dá pra girar também, ó. Ah lá, portãozão. Ô, louco. Aí agora se quiser passar por ele, ó. Caraca, da hora. Azul é ferro. Mas tu conseguiu pegar ferro? Agora que eu vi. Agora que eu vi que tem uma setinha no meu personagem apontando. Agora que eu vi. É bem pequenininha a setinha. Agora que eu observei direitinho. Ah,
Caraca, mano, eu tô com pouca pedra. Farmei tanto e tô com pouca pedra. Vai entender. Vai entender. Vou colocar um portão alternativo aqui, ó. Pronto, tem dois portões. Tem dois portões aqui. Fiz dois portões aqui. Inclusive, acho que vou tirar essas árvores aqui da frente, mano. Ficar mais visível, né? Hein? Tu conseguiu coletar cobre? Cobre não, ferro. Acho que com essa picareta que ele me deu, dá pra coletar ferro essa nova aqui, ó. Com essa nova picareta, acho que consigo coletar ferro. Fica nevando direto, né? Levando diretão. Eu tô precisando de pedra. Atrás de pedra. Stone, né? Mais conhecido também como Stone. Fazer alguma coisa de neve aqui. Ah, tá aqui, ó. Descobri aqui, ó. Olha, tinha que fazer o string. Aí com o string, quando tu faz o string, tu libera o outfitter. Aí o outfitter tu cria ele. E aí criando ele tu faz, né, as paradas. Então tem que fazer mais string. Cadê o string? Vou fazer mais aqui. Deixa eu ver se dá pra fazer agora o outfitter. Não, tem que fazer mais. Tem aqui no baú, que eu guardei aqui no baú. Aqui, ó, tá vendo? Com isso aqui, ó, com fibra. Com essa fibra aqui dá pra fazer um. Ah, mas eu nem preciso, o que tem aqui, ó? Tem um monte aqui. Espaço. Tem que pegar tudo, né? Eu não sei o que acontece aqui, que não dá pra você pegar metade, tem que pegar tudo separado. Ah, agora eu consigo fazer o Outfighter. Esse Outfighter aqui vai dar pra craftar as paradas. Eu vou colocar ele. Vou colocar ele aqui, ó. Aí, dá pra fazer roupa. Dá pra fazer leather. Vem aqui ver, ó. Leather. Que é pele, dá pra fazer pele aqui, ó. Só que tem que ter asa de morcego pra fazer pele. Tá ligado? Se tiver asa de morcego, aí tu faz pele. Eu consigo fazer uma aqui. Aí, consegui fazer uma pele.
É, quiser fazer mais, ó, tem que ter asa de morcego e string. String eu tô com um monte aqui. Eu vou jogar aqui no baú os strings. Aí depois, se tu quiser, tu pega aqui. Tô com 19. Essa picareta aqui também. Eu vou jogar no lixo essas paladas de madeira aqui. Que a gente não vai usar mais, né? Não precisa estar guardando. Eu acho, não sei. Aí eu vou jogar no lixo. Libera espaço. Que mais aqui? Headfire Pot. Que é esse negócio? Eu vou fazer isso aqui que eu não sei o que é. Eu vou fazer pra. Tá, eu fiz um aqui, mano. Headfire Pot. É uma tocha? Entendi. Tá cheio de tocha aqui dentro, velho. Deixa eu ver aqui, mano. Tem que coletar pedra. Tá faltando pedra. Eu vou atrás de pedra. Deixa eu largar esses negócios aqui, eu não vou ficar com esses troços aqui. Ó, aqui a gente. Ah, dá pra eu catar esses muros aqui, ó. Dá pra eu catar esses muros. E aí eu aproveito. É, moleque. Ó, dá pra pegar esse osso aqui também. Aí. Ó, tem um morcego ali, ó. Nossa, caiu na água. Caraca, o material caiu na água e eu perdi. Louco, um ano pra quebrar esse. Tá indo pro fight? Ô, louco, senão ele tá fortão. Fatality. Precisando de pedra para fazer as paradas lá. Eita, ficou de noite agora. Agora para andar vai ser foda nesse breu aqui. Tem cobra aqui, ó. Tem um goblin ali. Eita! Parece que o negócio demora mais pra quebrar. É estranho. Hum?
Quero ver se a gente vai conseguir equipar algum item, né? Depois. Ih, caiu? Ixi, tu caiu de novo, hein? Será que é na internet? Internet cai também, né? Será? Nossa, vem mais. Queria achar alguma coisa além de pedra. Olha, ali tem coisa de ferro, minério de ferro. Poxa, vou pegar aquilo ali. Finalmente achei alguma coisa que não seja pedra. Vou ter que construir aqui uma ponte. Tá porra! O slime morreu sozinho? Que houve? Que houve, mano? Caramba, você tem que abrir o game pra entrar de novo quando tu cai? Caraca! Olha, eu consigo completar agora minério de ferro. Da hora. Eita, demora. É, o jogo em si, ele precisa melhorar muita coisa, né? Otimizar muita coisa, né? Mas o jogo tá bacaninha, cara. Embora tenha que melhorar muita coisa ainda. Conseguiu entrar no... Ah, já conseguiu. Ô, louco, tá preto aqui minha tela. Caraca, não tá conseguindo carregar. Puta merda. Ó. Tá preto, mano. Ah, agora carregou. Famoso lag. É, pelo menos eu tô pegando bastante material, né? Então quando a gente voltar aí, precisar de alguma coisa. Falta pedra aqui, vou pegar essas pedras tudinho aqui.
umas paradas que dá pra fazer que eu não entendo, tipo, dá pro cara fazer uma casinha de pássaro, mano. Pra que o cara vai fazer uma casinha de pássaro? Né? Tipo. Ih, eu achei uma. Achei uma casinha aqui, ó. Com as plantações aqui. Deixa eu vir aqui. Vou catar tudo. Achei cenoura. Cenoura, batata, achei. Pegando tudo aqui, cenoura, batata. Achei um muro aqui de. Ah, tá, tá dando pedra. Esse baú aqui. Tá vazio, achei um baú vazio. Aproveitar para pegar mais pedra ainda. Quanto mais pedra, melhor. Ó. Tem até um chão de pedra aqui, eu tô vendo aqui. Tenta pedras, eu já tô. Beleza. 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 Se eu passo por aqui. Vou voltar já. Acho que já deu já. Farmei o suficiente já. Vou pegar um pouquinho disso aqui, porque isso aqui eu peguei pouco. Aí. Beleza, vamos voltar agora. Nossa, demorando pra renderizar aqui a tela. Eita, pô. Caramba, tô tão longe assim do. Nossa, achei que tava um pouco mais perto. Slime vermelho aqui, ó. Tem um goblin ali. Tô chegando, hein. Tô chegando, vai anoitecer, tô chegando. Deixa eu pegar esse urso aqui antes de ir pra ele. Aí, peguei. Vou dar uma lagadinha aqui, né? Opa, pra cá. Eita. Aê, estou de volta. Agora vai dar pra construir um monte de coisa, né? Agora... O que é isso aqui? Tocha verde. Tocha vermelha. Tocha verde. Deixa eu fazer uma dessa aqui pra ver como é que é. Tocha verde, mano. Nossa, que da hora. Pô, mas aí tá cheio de tocha já aqui, né, velho? A gente pode colocar essa aqui tipo de lado de fora pra iluminar, mano. Saca? Nossa, vai ficar muito louco. Porque dentro acho que não tem muita, né? Já tem fogueira dentro? Vou colocar, né?
interessante isso aqui. Vou colocar aqui do lado de fora, ó. Mano, posso colocar aqui do lado de fora? Serinho? Será que é por causa do mato? Deixa eu ver se eu tirar esse mato daqui. Acho que era por causa do mato. Bom, vai ficar parecendo uma casa. Casa da família Adams, né? Ah, não sei nem o que eu tô fazendo mais aqui. Aqui. Ah, não, não posso colocar mesmo não. Estranho, já tá bugado. Ele tá dizendo que eu posso colocar em cima do muro. Ah, entendi. Ele fica como se fosse pendurado no muro. Saquei, saquei, saquei. Saquei, saquei, saquei. É, então vou colocar aqui, ó. Olha lá. Aí a gente faz outro. Coloca ali mais. Nossa, mas tá estranho, né? Parece que é uma dungeon, né, mano? Nada a ver. Parece que é uma dungeon, que ele tá montando uma dungeon aqui, velho. Que viagem é essa? Tocha portátil. Ah, olha lá. Olha a tocha do garoto aqui, ó. Cadê o Snorri agora pra fazer inveja pra ele? Ai, meu Deus do céu, velho. Deixa eu. Fazer mais uma. Que eu vou colocar uma de cada lado. Tá aí, mano, tá aí. Aí dá pra fazer vermelho também, ó. Aqui tem vermelho. Olha lá. Fazer vermelho, verde, da hora. Dá pra fazer uma lanterna, só que tem que ter Iron Bar e óleo vegetal. Da hora. Isso aqui eu construí isso aqui, mas. Eu não sei, né? Tipo, construir, mas não sei o que esse troço faz. Aqui só dá pra fazer string. Aqui. Olha, tem uma chave aqui que a gente crafta, ó. Tu viu, Snorri? Olha lá. Chave da masmorra da floresta, olha só. Tá aí, ó. Então a gente já sabe que pra entrar nessa masmorra aí a gente vai ter que ter essa chave. E vai ter que craftar ela. Já tá sabendo já. E ela, pra fazer ela, tem que ter 5 ossos. E duas barras de ferro. Ah, tranquilo. Tranquilo. Tranquilão, hein? Vou dizer pra tu, tranquilão. Inclusive, deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa na fornalha. Rico? Como é que tu ficou rico? Vou fazer esse Iron Bar aqui, ó. Fazer dois Iron Bar e vou fazer, ó, dá pra fazer uma tocha, ó, daquele modelo que eu fiz ali, tá ligado? Pra colocar no, na parede. Da hora, velho. Eu quero fazer muro. Aqui, muro. Fazer 15 muros. Deixa eu ver aqui na forja. Olha, apareceu uma parada nova aqui. Iron Circlet. Que é isso? Que é isso aqui? Nossa, velho. Pra fazer isso aqui tem que ter 75. Não, tá errado isso aqui. Certeza que tá errado, quer ver? Ah lá, falei. Ele buga, mano. Parece que buga às vezes o negócio. Ah lá, tem que ter 5 Iron Bar. Aí ele vai dar 6 de Attack Speed. É como se fosse uma. Como se fosse uma. Como é que chama, meu Deus? Esqueci o nome que fala. Iron Axe, dá pra fazer Iron Axe agora.
moleque doido. E dá pra fazer picareta de... Da hora, da hora. Pra fazer a picareta de ferro, tem que ter 15 barras de ferro. Aí já é muita coisa, né? Ah, tem outra coisa aqui no final. Iron Gates. Ah, dá pra fazer portão de ferro. Como se fosse uma prisão. Tipo isso. Eu queria construir as armaduras. Deixa eu ver. Ah, tem que ter mais coisa. E aí, tu, como é que tu ficou rico? Conta aí pra nós como é que tu ficou rico. Vou fazer mais aqui, eu vou fazer tudo. É o máximo que eu consegui fazer aqui. Pronto. Deixa eu ver aqui. Ah, tu fez já? Ô, louco, tu já fez o item? Ah, mas esse aqui é de bronze, né? Esse aqui é de bronze. Ele dá 5 de agilidade. Como é que eu equipo? Deixa eu ver se eu consigo equipar. Ah, ele não equipa, mano. Tá vendo? Ele não equipa. Eu não sei como é que equipa item nessa porra, velho. Sei, velho, não sei. Não sei. Deixa eu tentar mais uma vez aqui, calma aí. É, não vai. Ele não vai. Tem automação? Acho que não. Porque senão não tem graça você fazer automático, né? Não consigo equipar, cara. Não consigo. Tô clicando errado? Não, pô. Tô clicando certo. Aí. Estranho, hein? Não, mas não tem nada a ver, não. Que é isso aqui que tu fez? É? Ah, nem tem espaço pra pegar isso aí. Ó, dá pra fazer um stove. Ah, não, dá não, desfaça. Não, peraí, dá ou não dá? Não dá pra fazer. O que é stove? Sei nem o que é stove. Dá pra fazer um negócio aqui de ferro. Esse aí que tu fez foi de cobre, eu vou fazer de ferro. Agora, como é que eu equipo, né? Será que é porque eu tô jogando em janela, mano? Será que tem alguma coisa a ver ali? Deixa eu ver, deixa eu fazer um teste aqui. Deixa eu ver se eu colocar em tela cheia. Aplicar. Deixa eu ver aqui. Não, nada a ver. Que foi? Ô louco, tá com a espada de ferro já? Ô louco.
A espada de ferro. É, esse aqui não tem nada a ver não. Deixa eu ver aqui. É, mano, eu acho que full screen window, max me window, max mais window. Nossa, mas aí tá. Ah, ele não equipa, cara. Ele não equipa, velho. Porra. Não vai, mano. Não vai, simplesmente. Tá vendo? Se eu clicar fora, ele aperta, ele faz um efeito sonoro diferente, ó. Não, aqui eu larguei, peraí. Aqui eu larguei. Agora se eu clicar numa área fora, ó. Agora se eu clicar dentro, olha lá. Hã? Tá virando um castelo, é? Eu coloquei um negócio ali esquisito. Negócio ali que. É, vou deixar em janela mesmo. Esse screen é o quê, velho? Música. Linguagem. É, tá aí. Não consigo equipar o item. Maravilha. Ah, mas ele desanima. Tô com duas espadas? Tu pegou chapéu de Papai Noel, foi? GG. GGzão. Não consigo equipar o item. Estranho, né, mano? Era pra conseguir.
É, mano, não consigo construir um negócio, ó, que bad. Que bad, mano. Não consigo construir, não consigo equipar, né? O item. Mó triste. Mó triste, velho. É aqui ou aqui? Agora eu tô bugando, acho que é aqui. Ah, merda, apertei errado. Não tem problema não, tá aí. Deve ser algum bug. Snorri, certeza que é algum bug. Que eu não tô conseguindo equipar o item, tá ligado? Eu vou ter que pesquisar depois pra ver o que que é. Um bug pra variar. Bugs. Bug. Eu vou tirar esse aqui daqui. Aí. Aqui a gente pode fazer uma paradinha diferente aqui. Na verdade, eu posso falar até diretamente com o desenvolvedor, né? Aquele que me deu aqui do jogo. Aí eu falo pra ele que eu não tô conseguindo equipar os itens. O que que ele vai dizer? Estranho, né? Pronto, deu uma limpada aqui. Pô, eu tô cheio de treco no meu inventário, pô. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa nova pra fazer, senão eu vou guardar tudo. O que é isso aqui? Não sei o que é isso não. Ah, isso aqui é pra decoração. Isso aqui é pra decorar. Deixa eu ver aqui. Opa, tá dando lagada. Tá lagando. É, tem umas paradas aqui, isso aqui eu vou fazer depois. Pô, dá pra fazer a chave da dungeon, hein? Mas eu não vou fazer não. Vou deixar pra tu fazer. Ó, dá pra fazer o um negócio de pesca aqui, ó. Pra pescar. Quiser fazer depois. Não, tá equipando não, Banzai. Não, eu tentei de tudo aqui, cara. Eu tentei de tudo aqui. Entendeu? Ó. Eu venho aqui, aí eu clico. Quer ver? Eu vou até habilitar aqui. Meu mouse aqui na... Vou habilitar meu mouse aqui na... Na live, pra tu ver. Propriedades... Capturar cursor. Pronto, acho que agora dá pra ver. Então, ó, aí eu venho aqui, ó. Eu clico com o botão direito. Aí eu
Vem aqui bem no meio, tá vendo? E eu clico aqui. Olha lá, ele volta pro lugar, viu? Se eu clicar com o botão direito, ele não faz nada. Se eu clicar com o esquerdo, ele volta pro lugar. Tá entendendo? Não sei o que é, cara. Não consigo equipar. Não consigo equipar. Essa tocha aqui, pelo que eu li da descrição dela, parece que ela espanta os inimigos. É um papo assim, alguma coisa assim. Então eu vou colocar ela aqui meio que aqui na frente, ó. Colocar ela aqui, sei lá. Não, é equipamentos mesmo, pô. Tá aqui, esse aqui é equipamentos. E aqui é cosméticos, tá vendo? Equipamentos, cosméticos, tá vendo? Cosméticos. Nenhum dos dois funciona. Ó. Tá vendo? Não equipa, cara. Eu não sei o que que é. Não faz muito sentido não tá equipando mesmo. É um bug, cara. Só nunca consegui ver na minha cabeça que é um bug. Tá ligado? Clicar duas vezes com o direito em cima do item no inventário, sem arrastar. Um, dois. Pronto. O que que tem? Cliquei duas vezes. Fez nada. Era pra acontecer alguma coisa? Deve ser algum bug, cara, provavelmente. O jogo tem acesso antecipado, né? Foda que o do Snorri não deu esse problema, ele conseguiu equipar. É, o direito que segura. Não é o direito não que segura no teu Snorri? Ah, consegui. Consegui, consegui. Desfaça aqui, desfaça, desfaça. Desfaça. Ninguém viu nada, ninguém sabe de nada. Não, tem que agradecer o Banzai. Se não fosse o Banzai, putz, eu ia ficar aqui um ano preso, velho, porque... Toda a ação do jogo eu tô fazendo com o botão direito do mouse. Que é meio esquisito. Eu tenho que confessar. As ações no jogo que é meio esquisito. Com os comandos, né? Uma pessoa que tá habituada fica perdida. Aí eu tava achando que os itens do inventário era assim. Você pega só com o botão esquerdo e puxa. Aí eu peguei com o botão direito. Com o botão esquerdo, Banzai. Peguei com o botão esquerdo, puxei, arrastei e coloquei. Aí foi.
tu não tava usando direito, né? Não, eu tava usando só tava usando direito. O esquerdo eu não tava usando. Entendeu? Libera fogo, amigo, aí, pra eu te sabugar na porrada. Fogo? Como assim? Só que essa bota que tu me deu, Snolly, ela é de madeira, né? Eu vou fazer uma de. Ó, agora eu bato bem mais rápido, ó. Não, se bem que. Vou fazer uma de. Vou fazer uma bota de ferro agora pra mim. Agora que eu já sei como é que equipa. Ah, não, dá pra fazer não, ó. Tá faltando later. Tá faltando later. Later a gente faz aqui, ó. Aqui, ó. Tem que ter string e pele de morcego. Geleia amarela tá lá no baú. Coloquei tudo no baú. Geleia amarela, verde e vermelha. No baú. Tá no baú. Tá, beleza. Então agora eu tenho que fazer as outras paradas, né? Escudo e tal. Eu vou fazer de ferro. Ah, na verdade dá pra fazer aqui, ó. Onde é que foi que eu vi? Acho que foi aqui. Ou aqui nessa mesa aqui dá pra fazer poção de cura, hein? Só que tem que ter material. Mas dá pra fazer poção de cura aqui. Aqui dá pra fazer uns itens também, ó. Tu já viu aqui as armaduras daqui, Snorri? Tem umas armaduras top aqui, hein? Só que tem que ter material. Olha esse elmo aqui, ó. Ah, se bem que esse elmo aqui é meio. Comparado a essa tiara que eu tô usando, é melhor. Agora, olha essa armadura aqui: 3 de armadura, 3 de força e 2 de agilidade. Eu vou fazer. Eu fiz essa armadura aqui no save que eu joguei ontem, só que eu não tava conseguindo equipar ela porque eu não sabia como equipava. Agora que eu já sei. Aí pra fazer ela tem que ter geleia verde, string e pele. Só que aí pra fazer a pele tem que pegar asa de morcego, tem que farmar. Pois é, exatamente, Banzai. Tem que fazer isso agora, tem que coletar. Mas antes eu vou fazer esse stove aqui, ó. Que eu não sei o que que é. Vou fazer isso aqui pra gente descobrir o que que é esse stove aqui. Vamos ver o que que é esse stove aqui. Esse stove aqui eu vou colocar aqui, ó. Ah, acho que é pra fazer comida. É pra fazer comida. Dá pra fazer pão. Ó, as comidas dão um monte de buff, que da hora. Ixi, caiu a live. Caiu a live? Alô, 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 alô. Não, não, caiu não. Caraca, que da hora, mano. Dá pra fazer umas comidas que dá uns buff, ó. Aí, óbvio, pra fazer as comidas vai ter que ter os vegetais tudinho. Dá pra fazer alguma? Dá pra fazer essa aqui, ó. Dá pra fazer essa aqui. É sopa, acho que é sopa de cenoura com batata. Aí, ah, essa aqui é pra curar. E tem esse aqui que buff aqui. Que tu falou, mano? Vou ali procurar outro bioma. Tem mais nada para fazer aqui. É, vá lá, boa sorte. O bioma da neve, eu tentei entrar nele e morri, quase que eu morri congelado. Quase morri congelado no bioma da neve. Vê se tu consegue entrar lá, que eu não consegui não. Eu vou terminar de montar aqui a base, mano. Ficar bonitinho aqui. Tu vai ver só, eu vou meter o arquiteto aqui, mano. Vai ficar foda isso aqui. Deixa eu ver o que eu vou fazer agora. Tá acabando minha pedra, ó. Faz o seguinte. Eu vou usar esse aqui. Aqui.
Aí eu vou completar aqui a. Vou colocar assim, ó. Eita, lagou. Nossa, tá dando uma lagada aqui, mano. Meu Deus, meu jogo tá travando. Alô, alô, jogo. Tá doido, mano. Lag nível master. Acho que o Snorri vai cair, provavelmente. Tem que farmar mais. Tem que farmar mais, eu vou sair pra farmar. Já dá pra fazer espada melhor. Dá pra fazer? Acho que não, hein? A gente tem que farmar mais. E aí, Snorri, conseguiu entrar no bioma de neve? Duvido, ele não conseguiu, não. Ah, eu não sei se tu lembra. Tem uma chave que dá pra fazer aqui, pô. Olha, morcego. Vou matar esse morcego, preciso. Nossa, tô dando muito dano agora. Caraca, matei um morcego com três espadadas, que da hora. Toma dano por segundo, não dá. Eu falei. Falei, mano. Tem que fazer algum tipo de armadura pra andar no, na neve. Certeza, mano. Certeza que tem que fazer algum tipo de armadura. Dá pra fazer tipo castelo. Sim, eu tô fazendo mais ou menos isso. Tipo um castelo mesmo. Banzai. Deixa eu ver quanto que eu, quantos itens eu mato o Goblin agora. Meu Deus, eu vou morrer. Vai, travou? Ah, não. O que que houve aqui? Nossa, meu jogo travou nível hardcore aqui. Travando muito meu jogo. Ué, talvez era interessante ter feito o save no teu. Ah, agora já foi, não adianta ficar reclamando. Será que dá pra fazer escada pro segundo andar? Acho que talvez, hein, Banzai? Acho que sim, não sei, viu? Não sei, não sei. Não vou dizer que dá, mas. Se der, vai ser muito top. Se der, vai ser muito top. Caiu a live aí pra vocês? Caiu a live aí, Banzai? Porque a minha caiu aqui. No meu celular, no caso, né? O que tá acontecendo? Meu celular tá travando aqui. Então, o que eu tava falando, Snorri? Aqui no, na bigorna que você criou, tem a opção de você construir uma chave da masmorra, tá ligado? Então provavelmente tem que achar algumas masmorras aí que vai estar pelo mapa, pra você... pra gente entrar nela, com essa chave, sacou? Mas aí tem que fazer a chave, né? A propósito, cadê tu? Tu caiu? Ah não, tô te vendo aqui, tu tá lá embaixo. Lá embaixo. Eita, tem dois goblins aqui. Ah não, ele me viu. Ah, sai fora, velho, sai fora. Tu vai vir? Mano, quando eu fizer uma espada mais forte, esse goblin tá muito ferrado, véio. Quando eu fizer uma espada mais forte, esse goblin vai tomar. Caiu não? Beleza. É, no meu celular tá caindo direto, não tô conseguindo conectar na live. Aí. A Twitch celular cai às vezes, é. Deve ser isso. Então. Coletar aqui bastante pedra pra terminar de fazer aqueles muros lá.
Tem uma tocha que eu fiz ali que a descrição dela fala que afasta os bichos. Só que até agora não teve nenhum bicho que, assim, que ameaçou destruir o nosso. O nosso. A nossa base ali, né? Então, por enquanto, tranquilo. Detalhe: esse modo que a gente tá jogando é um modo aventura, tá? Ou. É um modo exploração livre, aliás. Que tem o modo de aventura. Que o modo de aventura é mais difícil, é tudo mais difícil de conseguir. Os bichos são mais fortes. Os biomas ficam tudo bloqueados, os biomas, inclusive. Os biomas novos, né? Então. Tecnicamente a gente tá jogando um modo de jogo fácil. Que não tá tão fácil assim, né? Por isso que esse jogo aqui o desenvolvedor me recomendou jogar em co-op. Porque sozinho deve ser muito monótono, né? Difícil também, enfim. Ó, essa tocha aqui, ó. Essa tocha vermelha aqui que eu fiz. Diz que essa tocha vermelha, ela... ela afasta os bichos. Quer ver? Aqui, ó. Red Fire Pot, tá ali, ó. Keeps Monster from Spamry Nearby. Eu acho que é mais ou menos isso que tá falando aqui. É. Então. Beleza, peguei bastante. Vamos continuar aqui construindo. Eu vou fazer mais aqui. E o jogo tá em inglês, né, mano? Quando o jogo ficar em português, puxa, vai ficar muito foda. Eu, inclusive, eu tava vendo uns... Cadê os ossos? Acho que tá comigo. Tô com 16 ossos aqui. Ah, inclusive, dá pra fazer a mesa dos ossos. Vou fazer as mesas dos ossos aqui. Pronto. Fiz as mesas dos ossos aqui. Aí tu testa aí a mesa dos ossos. Vou te dar os ossos aqui. E vou fazer a mesa aqui, ó. Não, mas se tu for fazer a mesa, não faz não, que eu já vou fazer aqui. Eu vou colocar a mesa do lado da mesa... onde é que eu coloco? Vou colocar aqui, ó. Pronto. Cadê o... Eu acho que essa mesa aí de esqueleto, acho que ela deve ter vindo tipo num Halloween, tá ligado? Provavelmente. Passei um pouco, mas não tem problema não. Pode achar o quê? A entrada? tá ali, aqui embaixo, pô. Eu fiz três entradas, ó. Tem essa aqui aí. Essa aqui. Certo? Tem essa daqui. Que eu coloquei até as tochas aqui. E tem essa aqui, ó. É tipo a entrada pra ir direto pra fornalha. Tem três entradas. Acho que eu ainda vou colocar uma lateral aqui. Vou colocar a entrada lateral aqui pra... Na verdade, eu tive uma ideia melhor. Eu vou expandir um pouquinho mais isso aqui. Pô, mas aí foda que eu vou precisar de mais material pra... Mas eu tive uma ideia aqui bacana. Eu não fiz os itens ainda, né, mano? Tem que fazer, deixa eu ver pra fazer isso aqui, eu vou precisar de... Eu peguei asa de morcego, não peguei, peguei. Deixa eu ver se eu consigo fazer a pele agora. Tá faltando string. Tem string no baú, não tem? Deixa eu ver se tem string no baú.
Tem não, o Snorri pegou tudo. Puta merda. Ó, tem duas asas de morcego aqui, ó. Tem esqueleto aqui também. Ah, tem pele aqui, pô. Tinha pele aqui, pô. Esse aqui eu não quero, não. Esse aqui também eu não quero. Deixa eu ver agora aqui. Tá, tem que fazer string e tem que ter geleia verde. Tá, vou fazer string então. Tem que pegar. Tá, calma aí. Vou botar aqui. Geleia verde. Aí. E fibra. Achou o bioma do deserto? Acho que tu achou do deserto, né? Se pá, dá pra tu fazer base em cada bioma. Sim. Sim, mas eu acho que provavelmente. Inclusive é uma boa ideia. Só que, tipo, uma coisa que eu tô achando estranho, sabe o que é, Banzai? É que, tipo, não tá tendo nenhum perigo, tá ligado? Pros biomas. Então, tipo, né, tipo... Normalmente tem que ter um perigo, né? Tipo, alguém que vai tá invadir, sei lá. É, tá faltando string. Tava faltando. Tava faltando. Aí, vou fazer a armadura aqui. Minha primeira armadura. Vai dar... 3 de força, 2 de agilidade e 3 de armadura. Só que não vai dar speed, né? Eu preciso de algum que dê speed. Ah, tudo bem, eu vou craftar. Aí. Agora eu vou equipar. Agora que eu já sei como é que equipa, né? Aí. Agora eu tô com 5 de armadura, 1 de speed, 9 de agilidade. 9, caraca, 6 de força. Show de bola. Dá pra fazer arco? Eu nem vi. Que aí, mano? Eu bato de longe, né? Não precisa ficar batendo de perto. Deixa eu ver aqui. Não, por enquanto só tem arma melee aqui. Luva. Acho que vou fazer essa luva aqui. Tá pegando bastante área. Tu conseguiu entrar no bioma deserto? Ó, tem um escudo aqui. Esse escudo aqui dá pra fazer, ó. Eu vou fazer a espada, deixa eu ver. Nossa, a espada tem que ter 15. Nossa, a espada é muito cara pra fazer, mano. Mas também vai dar muito mais dano, né? Não, eu vou priorizar essa bota aqui. Eu vou ver se eu faço essa bota aqui. Essa bota vai me dar agilidade, ó. Tô precisando. Preciso de uma pele e uma barra de ferro. Deixa eu ver se eu consigo fazer barra de ferro aqui. Não, tá faltando minério de ferro. Putz. E pele, eu consigo fazer pele? Não, tá faltando também fibra de planta. É, então agora eu vou ter que farmar, não tem pra onde correr. Vou só terminar aqui a estrutura e vou lá farmar. Deixa eu só terminar aqui. Vou fazer uma paradinha aqui. Ah, é verdade, eu pego fibra de planta quebrando essas plantas. Verdade, ó, tô pegando... Peguei umas fibras aqui já, ó. Peguei 4 fibras. Ah, garotos. Eita, tá travando aqui. Será que é o meu mouse que tá travando? Minério de prata? Ô, louco. E os inimigos aí? Tá tankando eles?
tancando os inimigos aí. No deserto. Tu não toma dano de calor não aí não? No deserto? Tá, beleza, acho que eu peguei bastante. Até agora eu não vi nenhum. Sério, não tem nenhum inimigo aí, pô. Deixa eu fazer pele, aí vai ficar faltando só minério de cobre. De ferro, aliás. Aí, agora eu consigo fazer pele. 5 peles, ótimo. Ah, não, na verdade eu não consigo não. Eu fiz string pra fazer pele. Puta. Tá, então vamos lá. Não criem pânico. Vamos guardar aqui umas paradas no baú. E vamos lá. Isso aqui eu não sei pra que serve ainda. Vou guardar. Isso aqui também eu vou guardar. Tô com um monte. Isso aqui é pra plantar, na verdade. Isso aqui a gente planta. Essa neve aqui, eu não sei também pra que serve. É isso. Vamos lá, vamos farmar. Vamos farmar. Eu vou atrás de minério de ferro. Deixa eu ver onde é que eu vou achar minério de ferro agora. Ó, tem slime verde aqui. Caraca, mano, tô batendo mais rápido do que antes. Caraca, eu tô muito forte agora. Por causa da armadura que eu tô usando, né? Aproveitar pra pegar pedra também, né? Por que não, né? Ah, dá pra fazer a vara de pescar depois, hein? Pra pescar, né? Se quiser pescar. Nossa, tá dando. Meu jogo tá dando umas travadas. Olha, tem abóbora ali, ó. Tu pegou abóbora? Vou pegar essas abóbora aqui. Que essas abóbora liberam uns projetos novos. Vou pegar aqui. Ó, liberei umas paradinhas novas aqui pra fazer. Cadê o minério de ferro que eu tô achando? Meu Deus do céu, não trava, boneco. Ó, tu aí, ó. Pegar pedras mesmo, que é pra continuar construindo as paradas lá. Pegando bastante pedra, mas não achei ainda o minério de ferro. Machucou aqui. Olha, tem um slime amarelo ali. Eu tô achando tudo, menos o que eu quero, né? Maravilha. Tem espaço? Não tem espaço pra pegar. Que beleza. Ah, mano, vou ter que descartar alguma coisa aqui.
descartar essa fibra aqui. Por que eu tô com esse negócio de Papai Noel aqui? Não quero isso não, mano. Negócio de Papai Noel aqui. Cara, onde é que tá os... o negócio de cobre, velho? De ferro, aliás. Tô achando não, velho. Conseguiu fazer vidro? Pô, aí sim. E aí, o que que... pra que que serve o vidro? Tem uma casa ali em cima. Lá em cima tem uma casa ali. Acho que eu vou lá. Deixa eu colocar essa tocha no lugar desse... coisa aqui. Olha que legal a tocha à noite. Bem conveniente, né? Peraí, deixa eu ajeitar o... meu chat aqui rapidinho. Ixi, mas bugou completo. Eu vou sair aqui. Vamos lá. Opa, tem uma... ah, essa casa aqui. Ah, você já tinha vindo nessa casa aqui já. Ixi, tem um goblin ali. Perdendo vida aqui, hein? Nossa, mas tá travando. Tá dando umas travadas chatas aqui, hein? Caraca, mano, cadê os minérios de ferro, velho? Eu acho todo tipo de pedra, menos minério de ferro. Caralho, mano. Impossível. Ah, achei o bioma que tu falou. Achei o bioma que tu falou. Olha, o cara dropou o escudo dele. Vou pegar. Só não tem espaço, mas calma aí, vou dar um jeito aqui. Deixa eu ver aqui. Vou largar essa fibra aqui. Eu não preciso dessa fibra, cara. Não agora, né? Aí eu vou equipar. Cara, o cara dropou um escudo de
De ferro, ó. Pô, nem queria. Deixa eu equipar aqui. Olha lá, 12 de armadura agora eu tô. Como é que eu chego nesse bioma aqui? Como é que eu chego nesse bioma agora? Puta, tem um slime e um goblin ali, ó. Se bem que eu tô com armadura agora, né? Tô tancudo, vamos lá. Agora eles vão levar. Vão demorar muito pra matar. Matei os dois. Ah, eu acho que é por aqui que entra. Por baixo. Ah, tá o bioma de neve e o de gelo. Tá um do lado do outro. Deixa eu ver se eu consigo entrar no bioma de gelo. Não, dá não. Tô tomando dano por segundo. Ó, tem um slime de gelo aqui. Vou matar ele. Caraca, ele é um pouquinho mais... Eita, agora eu vou ter que pegar esse slime aqui de gelo. Pô, foda que eu tô sem material, acho que eu vou... Essa fibra aqui, toda hora que eu fico pegando essa fibra, mano... Aê, liberei alguma coisa aqui, ó. Ah, capete. É carpete, liberei carpete. Ah, legal, quando a gente entra no bioma, muda a música também. Achou o quê? Uma coisa aqui pra baixo. Acho que é a masmorra que tu achou, né? É. Tem uma caveira, né? Eu te falei, tem que fazer a chave. Tem que fazer a chave do... A chave do da masmorra lá na bigorna. Faz a chave da masmorra que vai dar pra entrar. Só que aí quando tu for, tu me chama pra gente ir junto. A gente explorar junto. Olha, ele dropou umas árvores diferentes. Pô, foda, eu tô sem espaço, maluco. Já fez a chave? Calma aí, não é mais boa não, pô. Pra gente explorar junto. Não entra não. Eu tô voltando, eu vou voltar. Eu tô voltando já. Eu tô perdendo vida aqui nesse bioma, hein. Esse bioma aqui eu tô perdendo vida. Eu acho que pro calor aqui, hein. Vou ter que jogar alguma coisa fora. Não vou jogar nada fora não. Deixa eu pegar lá, vou pegar de volta. É a madeira, uma madeira diferente mesmo. Tô descendo aí, hein. Aí a gente explora essa masmorra aí. Nossa, mas tá travando meu jogo. Só falta eu equipar uma luva. Aí eu vou ficar full equipamento. Ó, tem um morcego ali, putz, tava precisando de asa de morcego, ó. Ixi, tá tudo bloqueado aqui, eu vou ter que quebrar aqui, né?
tô chegando, hein? Não, mas tu tá onde? Tu tá lá ou tu voltou pro castelo? Vamos chamar de castelo, né? Que é o castelo. Tu voltou pro castelo ou tu tá lá na masmorra? Olha o Tuque. Ô louco, já tá com a cabeça de abóbora aí? Essa masmorra aí. Tô sem espaço, não vai dar pra lutear não na masmorra. Tô sem espaço. Ah, tá aqui. É, esse aqui não é bem uma masmorra, não. Putz, eu entrei sem querer. Não é esse aqui não, pô. Esse aqui não é uma masmorra, não. Esse aqui acho que é uma mina abandonada, eu acho. Não chega a ser a masmorra, não. Mas vamos explorar, a gente tá aqui. Ó, tem morcego aqui. A gente precisa de material de morcego. Ué, cadê tu? Cadê? Tu não veio não? Eita, tem esqueleto aqui dentro, ó. Tô vendo os esqueletos ali já. Só que eu tô com pouca vida, não tenho nada pra curar. Ah, na verdade eu tenho sim. O jogo te empurra pra fora? Como assim, cara? Era só o que faltava agora. Tenta entrar lá de novo. Vê se tu consegue entrar agora. Putz, aí ferrou. Que estranho, hein? E aí? Será que é porque eu tô com host? E tem uma bigorna bem do lado aqui, ó, já viu? Tem uma bigorna bem do lado aqui da picareta. Tem uma bigorna e um baú aqui, ó. Eita, tem um... Tem uma sopa dentro do baú. Eita, vou pegar, mano. Vou pegar e vou comer. Hehehe.
Era essa aqui a dungeon que tu falou? Ou não? Não era essa aqui não? Aquele não é masmorra não, a masmorra ela tem tipo uma entrada de caveira, tá ligado? Ó, tem uns inimigos ali, ó. Falou que não tinha inimigo, tem um monte ali, ó. Tá com arcos? Caraca, cara. Eita porra! Tem um bicho aí que anda debaixo da terra. Nossa, que dano que eu tomei! Ah, uma coisa que eu não te falei: se a gente morrer, a gente perde o loot da gente. Tu já meteu o pé, né? Se a gente morrer, a gente perde o loot da gente. Eu tô cheio de loot aqui, não posso morrer não. Vazei, vazei. Vamos lá pra base, que peguei um monte de coisa aqui, farmei um monte de coisa. Depois a gente investiga mais pra esse lado aqui. Vamos voltar, senão vai dar ruim. Nossa, mas tá muito longe, hein? Esse lugar aqui que tu achou é longeão. Depois a gente tem que explorar isso aqui, hein? Eu fiquei bem curioso. Pena que tu não consegue entrar, né, mano? Por que que tu não consegue entrar? Estranho. Será que é algum equipamento que tu tá usando? Será que tem alguma coisa a ver isso, velho? Um item, sei lá. Alguma coisa que tá no teu inventário? Será que tem alguma coisa assim? Um esquema assim? Pode ser, né? Porque não faz sentido. Né? Não faz sentido. Ixi, fodeu, tem goblin aqui. Ah, mas dá pra passar por aqui de boa. Então, tô chegando aqui na base. Cheguei. Cheguei no castelo, lá do Oscilar. Cara, eu tenho que recuperar minha vida. Se eu for aí, vai dar ruim. Mas que é o cara? Fala aí pra mim, que é? Apertei o botão errado. Ah, agora dá pra fazer letter. Dá pra fazer letter. Fazer mais uma letter. Eu não achei coisa de cobre. Que bosta. Tô cheio de treco aqui, eu tenho que guardar algumas coisas aqui. Ó, tu achou garrafa? Com essas garrafas aqui que tu achou, ó, dá pra fazer poção de cura, tá? Não sei se tu sabe aí, mas dá pra fazer poção de cura com essas garrafas aí. Vou guardar esse... O que que é isso aqui?
Semente de abóbora. Vou guardar essa semente de abóbora aqui. Tu fez? Da hora, mano. Dá pra fazer poção de cura, tá? Dá pra fazer poção de cura. Ah, eu acho que isso aqui eu tiro com a pá, né, mano? Eu vi, onde é que foi que eu vi que dava pra fazer pá? Acho que foi por aqui. Tá aqui, ó. Copebá, tem que fazer copebá. Deu tua hora? Não, vou encerrar aqui também. Eu queria só terminar aqui mesmo esse... Beleza. Beleza, valeu. É, então eu termino isso aqui depois. Aí já encerro a live. Eu vou fechar aqui, vai ficar bacana isso aqui. Vai ficar um castelinho bacana isso aqui. Depois eu vou fechar por dentro, tá ligado? Eu vou fazer tipo como se fosse parede mesmo por dentro. Vai ficar da hora. Vai ficar da hora. Mas é isso aí, então. Encerrar a live aí. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou. Uma boa noite pra vocês aí. Falou. Fui.